Amigos, a Global Cards é nossa parceira há mais de 3 anos e ela está com descontos para Xbox Game Pass Ultimate de 1 ano. Desconto é uma pancada de jogo, tá? Aproveita, link na descrição do vídeo. Amigos, estamos aqui no Test Drive para passar um pouco do meu feedback a respeito do jogo que está disponível aí, a demo dele, temporariamente aí na Steam, pra galera testar. Mas eu já vou dizendo de cara que o jogo tá muito pesado, tá? Não é qualquer computador que vai rodar esse game, inclusive ele não está disponível nos consoles, eu acredito que é porque o jogo tá muito pesado. Eu tô jogando com a placa de vídeo 3070 e eu deixei na resolução aqui, tá bem alta, tá? Tá um Quad HD, eu acredito que essa resolução é Quad HD. Eu vou tentar deixar a taxa de atualização no 60, né? Meu monitor é 144, mas 60 já é uma taxa muito boa se a gente conseguir rodar. E eu deixei aqui a pré-definição no Ultra e eu minimizei aqui a questão das sombras, tá? Sombras aqui eu deixei no baixo e deixei esse restante de configuração aqui. Tá bem Ultra, né? Tá bem no Ultra mesmo. Eu tinha fechado o jogo ontem, né? Tive muitos problemas de direitos autorais por causa das músicas que ficam tocando aqui nesse jogo. Mesmo eu desativando, ele toca algumas músicas ainda. Parece que eu tô dentro da minha casinha aqui, né? Eu gostei dessa casinha aqui. Vamos sair aqui. Deixa eu ver aqui, mano. Cadê o meu carro, velho? O jogo é bem interessante, né? O pessoal tava... Eu vi alguns jogadores comentando. Ah, que vende roupas, ó. Legal. É bem imersivo, né? A ideia desse jogo aqui é pra ser bem imersivo. Eu vi o pessoal dizendo que esse jogo aqui não é pra competir com Forza, né? O pessoal tava comentando isso aí. E eu vi que a galera tava dizendo também... Ó, eu acho que aqui eu pego meu carro, né? Mudar de carro. Ah, tá. O pessoal tava dizendo que esse jogo aqui era pra meio que competir com GTA. Eu achei um pouco de exagero. Será que isso é verdade mesmo? Comenta aí que eu quero saber. Beleza, mano. Estamos aqui do lado de fora, tá? Eu tô gravando aqui com o programa da NVIDIA. E como você tá vendo, o jogo tá muito bonito. Então, é um jogo bonito. A ideia dele é bacana, tá? Ah, eu gostei muito do feedback do freio. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra você aqui a questão das assistências. Nós temos aqui a configuração de controle, tá? Que de início eu achei um pouco confusa, porque ele não me dá a opção aqui de colocar o câmbio manual, tá? Você tem que fazer isso na hora que você for entrar em uma corrida. A gente tem a escala de vibração, que eu vou até baixar um pouco ela aqui, e ela fica, o controle fica vibrando enquanto você mexe. Eu tô jogando com o controle do Xbox. Eu posso configurar os botões aqui. Eu já deixei configurada a embreagem no botão A, subir marcha no botão B, reduzir no botão X, do mesmo jeito que eu utilizo no Forza Motorsport. A gente tem uma configuração de câmera aqui, eu não sei se isso aqui influencia a câmera externa ou se é... Isso aqui deve ser dentro do carro, né? O pessoal falou que a câmera dentro do carro tá um pouco bugado, não tá bem sincronizado a questão de FPS. Eu acredito que é porque o jogo tá num beta, né? Então a gente pode perdoar esses problemas aí, tá? Configuração de vídeo eu já mostrei, configuração de áudio aqui, eu já tirei as músicas aqui, né, pra não dar direitos autorais pra gente. Tive esse problema ontem no YouTube. A gente tem aqui a configuração de áudio, né, a gente só tem o francês e o inglês aqui, infelizmente, né. A gente tem um jogo legendado aí, pelo menos tá legendado em português. Deixa eu ver se eu consigo achar alguma corrida aqui, mano. Esse jogo aqui é 100% online, tá? Ontem eu tive um problema nesse jogo aqui, tipo assim, eu espero que isso não aconteça novamente. Se você tiver... Inclusive, o jogo tá rodando bem. Eu queria ver como é que o Igão fez pra ficar mostrando o FPS ali no canto, tá? Eu aumentei a resolução. Tá? É, mas eu tô sentindo que o jogo não tá fluido o FPS, não, tá? Não tá... Eu acredito que é porque a resolução minha tá alta. Eu acho que eu vou diminuir a qualidade gráfica. Eu queria ficar nessa qualidade gráfica aqui, mas... Cara, o jogo tá muito, muito pesado, tá? Eu acho que é por isso que não teve demo nem pra console. Esse jogo, do jeito que ele tá aqui, ele não roda nunca no Xbox Série X, tá? É, nem no Série X, do jeito que ele tá aqui, mano. O LG tava jogando, se eu não me engano, ele tem a 4070. Ele teve que colocar em Full HD. E eu vi o Black Panther é o cara barulhento. O sonho dele é esse jogo aqui matar o Forza. Desse jeito que tá aqui, não consegue não, tá? O nível de complexidade do Forza é um pouco maior. Vou ter que baixar um pouquinho a qualidade gráfica, mas eu vou deixar a resolução do jeito que tá.
Eu vou deixar o jogo na pré-definição alto, tá? Com as sombras no médio aqui para não ficar muito feio. Beleza, eu consigo aqui ter a opção de exibir o FPS ali. Ele tá mostrando para mim como é que tá a questão de FPS. Ping, tá 44 FPS, né? Eu queria um pouco mais, eu queria jogar... Acho que 44 tá interessante. Olha lá, 44, 59. O jogo tá bem pesado, viu, gente? Eu tô deixando aqui na configuração alta, tá? Vamos ver aqui. Nossa, mano, tá bem... Ele não... Velho, eu, na minha opinião, não deveria ter lançado essa demo aqui, cara. Porque como é que você lança uma demo que a maioria do pessoal não consegue jogar? Eu tô jogando na 3070 e tá desse jeito aqui. Vamos entrar nessa corrida aqui. Aqui apareceu um erro de conexão, tá? Isso aqui é um problema que se o jogo tiver na versão final e tiver esse problema aqui, você simplesmente não entra em nenhuma corrida, tá? Você tá vendo que me jogou pra fora da corrida? Pessoal, aqui no site da Adrenaline, eles tinham vazado as informações dos requisitos mínimos desse jogo que não estão disponíveis aí na plataforma da Steam, tá? Pra galera aí que consegue baixar. Tem jogadores aí que simplesmente não conseguem jogar o jogo. Mas os requisitos mínimos pro test drive, pra quem quer jogar em HD 30 FPS, que pra mim é terrível. É uma, vamos lá, vamos de placa de vídeo, uma 1060. Uma 1060 você vai jogar aí ele em HD a 30 FPS, que pra mim é, pelo amor de Deus, não dá, né, velho? O recomendado, né, se você quiser jogar em Full HD 60 FPS com a configuração no médio, tá? No médio, você tem que ter aí pelo menos uma RTX 2080, tá? Você tem que ter uma RTX 2080 ou uma RX 6700 de 10 GB, tá? E outra, a RTX 2080 tem que ter 8 GB, tá? Tá muito pesado o jogo. Agora, se você quiser jogar aí na configuração de configuração alta com uma resolução de Quad HD, se eu não me engano, Quad HD é 1440, né? A 60 FPS, aí você tem que ter uma 4070, tá? Se eu não me engano, o LG Games tem uma 4070 e a demo ele não tava conseguindo rodar ela de boa, tá? Eu consegui encontrar um vídeo aqui na net enquanto eu vejo as especificações do game, porque se o servidor estiver fora do ar, você simplesmente é expulso do jogo. Pelo menos quando o jogo é 100% online, geralmente é isso aí mesmo, né? O pessoal ficou muito bravo com o Need for Speed 2015, depois eles arrumaram lá e parece que o pessoal consegue até entrar em modo offline no jogo. Por enquanto, o Test Drive é um jogo 100% online. Até quando você entra nas corridas para você fazer o modo campanha, se não tiver jogador online, você corre com NPC, né? Que são a inteligência artificial do jogo, que eu achei bem interessante, não achei muito agressiva. Agora, se você quer jogar o jogo no Ultra em 4K a 60 FPS, você precisa aí de uma placa de vídeo aí, uma 4090, tá? E um processador aí, um Ryzen 9 7900X. Eu vou deixar na descrição do vídeo os requisitos completos para você dar uma olhada. Mano, a respeito da física do jogo, ela não é complexa a nível Forza Horizon. Eu achei estranho porque a KT Racing, ela fazia, né, aquele jogo, o WRC, e tinha um nível de complexidade de configuração de tunagem, mas os desenvolvedores, eles disseram que não ia ter esse nível de complexidade. Mas eu gostei muito da sensibilidade do freio desse jogo, que dá pra você tirar 100% freio ABS, só que escorrega muito quando tá chovendo, tá? A movimentação do carro, a gente percebe que tem um WRC aí, né? Essa movimentação lateral. A KT Racing, ela tem essa característica. A sensação de velocidade, você só vai sentir se você jogar na configuração alta pra cima. Se você deixar na configuração mais baixa, você não vai ter sensação de velocidade. Você tá vendo que o carro, ele tem uma sensação de velocidade interessante. Dá pra gente ver a movimentação lateral das coisas. O jogo não tem partículas igual Forza Horizon, tá? Eu acredito que como esse mapa é gigante, gigantesco, né? A proposta dele é mais a questão de exploração, acredito. Então, não dá para explorar, colocar muitos elementos que te dão muita sensação de velocidade, tá? E em nível gráfico também, eu achei o jogo muito bonito. É um jogo para quem gosta de cidade grande, vai curtir demais. Tem muitos elementos espalhados pelo mapa. Dei uma porrada aqui no mic. Mas, assim, se você for jogar numa resolução muito baixa, você vai sofrer muito em questão de sensação de velocidade, tá? Não é tão interessante, não. O jogo
jogo não é muito complexo em questão de digeribilidade, ele só tem câmbio manual, controle de tração e freio ABS, só apenas isso, e não tem aquela complexidade toda que o Forza tem em questão de configuração de tunagem e tal, você só coloca as peças. Eu acredito que cada carro aqui não tem um nível de complexidade muito grande não, o que vai diferenciar de um carro para o outro aqui é a mais questão de velocidade e algumas características, né? Os Muscles eles vão deixar sair mais de traseira e os carros normais eles vão deixar mais estável na pista. Mano, eu dei uma espiada no Twitter, né? Pra me ver como é que o pessoal tá jogando lá e ninguém tá conseguindo entrar no modo, no jogo, né? Se o servidor tiver fora do ar, você não consegue nem jogar offline, tá? Então, na minha opinião, esse é um ponto um pouco negativo. Mas, assim, cara, vou perdoar o game porque é uma demo, tá? Mas, na minha opinião, não deveria ter lançado essa demo porque o jogo só roda bem nas placas de vídeo que custam de R$4.000 pra cima, tá? Tem que ser uma placa de vídeo muito boa, um processador muito bom pra você conseguir jogar esse game numa resolução que deixe ele bonita, tá? Eu sei que tem muitos jogadores aí que é muito fã dessa franquia aqui, mas infelizmente a gente tem que ser realista, né? Tem um pessoal que fica bravo comigo porque eu reclamo muitas vezes do Forza Motorsport, mas, mano, se a gente não reclamar, as desenvolvedoras vão achar que tá tudo bem. Então eu acho que é válido a gente reclamar e por enquanto o jogo não tá legal e na minha opinião nem deveria ter lançado a demo, tá? Pra mim até o momento só falta otimizar o jogo e tem que ver essa questão de online, tá? Porque se toda vez que o servidor estiver fora do ar e você não conseguir entrar no jogo, pô, vamos ser sinceros, né? E aí, você tá afim de jogar hoje, domingão, aí você vai abrir o jogo. Ah, você não pode abrir o jogo que você pagou R$300 porque o servidor tá fora do ar. Ah, finalmente eu consegui entrar no jogo aqui, cara. Olha só, taxa de quadros ali tá na casa de 59, tá? Deixa eu sair aqui. Eu tô jogando aqui na resolução Quad HD, né? E assim, cara, ele tá aqui na configuração alta, né? Eu vou ultra alta, eu vou colocar no médio, vou deixar a configuração médio. Mesmo assim, eu acho que, deixa eu ver, 53 FPS. Vamos ver se eu consigo entrar nessa corrida aqui, cara, a título de comparação. Ah, parece que eu consegui entrar na corrida aqui, deixa eu ver. Ah, a gente tem configuração do carro aqui, que a gente precisa de alguns níveis pra gente colocar esses bagulho aqui, tá? Não é complexo igual Forza não, tá? É bem básico mesmo. A gente tem configuração de assistência aqui sim, que eu posso colocar câmbio manual, tá? Eu posso mexer aqui na questão de o nível de freio ABS, dependendo das condições de pista, né? Nível de controle de tração também, eu posso salvar isso aqui vai influenciar no quanto eu vou ganhar de dinheiro, experiência. Eu tenho que ver depois se essas configurações aqui deixam o carro mais rápido ou não, se a gente tem vantagem ou não. Comparado com a última corrida que a gente viu lá atrás, o gráfico aqui tá muito fraco, né? Porque agora eu tô no meu computador numa 3070, eu não tô mostrando um gráfico de uma placa de vídeo, uma 4080, tá? Não tô mais... E você viu que já tá dando uma travadinha. O FPS tá na casa de 43. Eu tô olhando o FPS ali enquanto eu jogo aqui. E, assim, um problema sério que todo jogo de corrida tem e que estressa qualquer jogador, principalmente a galera do competitivo. Na hora que a gente entra na curva, que a gente precisa frear, fazer aquela coiseira toda, o jogo trava, tá? O jogo trava. Eu gosto muito do freio ABS desse jogo, eu gosto. A física dele é legal, tá? É a resposta do carro, o feedback do controle, eu gostei muito, é muito bom. Na hora que eu freio, ele começa a querer travar o pneu dianteiro, ele me avisa, tá? Isso é um ponto muito positivo. E na hora que ele começa a querer sair de traseira, ele me avisa também, gostei muito disso, tá? Muito bacana esse feedback que eles deram no controle. Mas, cara, tem que otimizar o jogo. O jogo é bem promissor, tá? Mas tem que otimizar. O jogo tá pesado. O jogo tá pesado, velho. E você tá vendo que a sensação de velocidade vai tudo embora quando eu coloco ele com esse gráfico aqui, né? Esse gráfico mais baixo. Ele fica feinho. E a sensação de velocidade vai tudo embora. Aquele brilho, aquela coisa toda que o jogo tem quando você joga numa placa de vídeo top, vai tudo embora. E eu não sei não, velho. Eu acho que não vai dar pra eles colocar aquele gráfico topzera que eles prometem com um mapa desse tamanho aqui não, tá? Eu acho que a galera dos consoles provavelmente vai... Por enquanto vai ter um gráfico desse jeito aqui, ó. Tipo assim,
em termos de gráfico, uma regressão, né? Mas agora eu gostaria de saber sua opinião sincera baseado no que eles mostraram até o momento. O que, que você achou do game? Eu sinceramente acho que eles nem deveriam ter lançado uma demo agora, né? Deveria ter lançado lá na frente e melhor otimizado, porque desse jeito aqui, meu irmão, nem o Xbox Série X roda, viu? Só soa nesse gráfico aqui, tá? Eu espero que tenha gostado e até o próximo vídeo.